Por aqui, garoto. Ah. Pera, pegadas de cervo, são novas. Por aqui. Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai.
Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Uau! Vá. Nossa, o que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Não! Você não está pronto! Para trás! Roger, eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando.
A gente pode entrar aqui? Olhar na frente. Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes. Mas você nunca quis me levar. Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Yeah.
Alguma coisa tem que abrir esse portão. Lá em cima, viu?